você. Saúde. Valeu. Ah, é uma turma animada. Não trouxe o banjo? Este filho de puta. Depois dessa rodada, eu vou pra contabilidade. Ainda tenho papelada pra preencher. Mas a gente chegou agora. Pois é. Se não se importa, quem pediu pra montar essa equipe, senhor? Perguntar não ofende. O que ofende é me chamar de senhor. Porque você é meu superior. Você é graduada mestre. Quase todo mundo é seu superior. Vocês não deviam beber de uniforme. A gente não tá bebendo. A gente tava bebendo. Aí você interrompeu. Aqui não é o lugar dela. Isso é o exército. Acha que o lugar de alguém é aqui? Você é algum espertinho? Mais do que você. Olha, eu tenho uma regra. Se deixam a gente em paz, eu também deixo. Agora, se não, eu também não. A regra dele não era: os planos caem por terra com o primeiro tiro? Aqui é um clube de oficiais, não de alistados. Que tal eu terminar a cerveja e eu já vou, ok, senhor? Que tal ficar calada? Os adultos estão falando. Ou ela sai daqui ou vamos arrastar todos vocês pra fora. Eu tô te dando uma chance, porque eu prometi pra mamãe que daria idiotas como você a chance de se afastar. Nós somos 12. Vocês são 9. Isso é uma pena, cara. Você precisaria de mais 3.